E aí galera, eu sou o Pedro Filho e o vídeo de hoje é o unboxing do Rainbow Ball. Eu tô sem a caixa aqui, mas eu vou pegar agora. Aqui a caixa. Ele veio nessa caixa aqui. Veio assim, né? Não sei porque tem esse rasgo aqui, porque moeda não passa aqui. Pensei que fosse pra ser um cofre, mas moeda não passa. Ele veio assim. Veio embaralhado. Com essa cartinha aqui, ó. Aqui tem uns, acho que são uns tutoriais. Deixa eu ver aqui. Não dá pra ver no vídeo, mas é, ele tá ensinando como é que faz pra mexer nele. Não é tutorial, não. Tá ensinando só como é que mexe. Como é que mexe. E ele veio embaralhado. Já sabia resolver, porque eu vi no campeonato Capivara Sunset, que inclusive vai sair um vídeo ano que vem. Ano que vem, que já tá quase, né? E vamos lá então. Começando que é muito legal, muito bolinha de dedo, é bem fácil, ela dá para mexer de lugar bem fácil. E ele funciona assim, tem um espaço vazio, que é um espaço branco. Daí aqui cada bolinha é de uma cor. Essa aqui é a bolinha rosa. Esse aqui é o círculo rosa. Então a bolinha rosa tem que ficar no círculo rosa. Assim tá resolvido. Mesma coisa pro azul, verde. E assim você vai embaralhando o Rainbow Ball. Tá aqui resolvido. E ele gira muito bem. Ele gira, né? Ele gira. As bolinhas passam muita facilidade. Bem gostosinho. E ele é muito fácil também, bem fácil. Qualquer pessoa que não sabe montar nada consegue fazer esse quebra-cabeça aqui. Eu vou aproveitar agora e começar a embaralhar e fazer uma resolução aqui nesse vídeo mesmo. Vamos lá então. Para embaralhar é só ficar mexendo assim, só ficar trocando as bolinhas de lugar. Eu não estou respeitando muito. É, só tô mexendo, não tô querendo deixar a bolinha muito muito longe, muito perto do lugar que ela tem que ir. Só tô mexendo, não tô me preocupando se fica a bolinha em algum lugar. Só mexendo. Tá bem misturado já. E, gente, o próximo vídeo vai ser o tutorial desse quebra-cabeça aqui. Próximo vídeo que vai sair aqui no canal. Bem feliz que a gente conseguiu bater a meta de 700 inscritos. Não vai ter um vídeo especial, mas muito obrigado a vocês aí que conseguiram chegar nessa meta. Próxima meta agora é 800, que não acho que não vai demorar muito. Mas vamos lá, né? Tentando aí chegar a 800 inscritos. A minha meta de verdade, que vai ter um vídeo especial, vai ser os 1000 inscritos, que eu a marca que eu realmente quero atingir, que eu sempre quis atingir. Aqui no YouTube. É bem simples esse quebra-cabeça aqui. Você só vai trocando as bolinhas até todos ficarem nos lugares certos. Aqui, isso aqui tá errado. Tá resolvido aqui o Rainbow Ball. Se você gostou desse vídeo, não se esqueça, deixa o gostei, se inscreva no canal e compartilhe com os amigos. Próximo vídeo vai ser o tutorial desse quebra-cabeça aqui. E para quem está se perguntando, eu ganhei esse cubo aqui e provavelmente foi comprado na Livraria Curitiba. Não sei se tem Livraria Curitiba em outros lugares, né? Mas quem é de Curitiba tem na Livraria Curitiba. E não é muito difícil achar, não. Qualquer lugar assim de cubo mágico é provável que vai ter. Não sei se vai ter em todos os lugares que vende quebra-cabeças de cubos, mas é bem provável que, se você procurar em uns três sites online, opa, já vai achar. Então é isso. O vídeo vai ficando por aqui e tchau.